Galera, bora lá. O desafio é Rei Arthur no X1 em comemoração ao aniversário do Vaguinho, 24 anos de puro amor. Sabe o Sirius que no ia YouTube ser? não é melhor por causa da monetização. O que é melhor, o Matheus William? Eu não consigo entrar A na lista live de stream? amigos. Não, a live stream é melhor aqui porque aqui tem estrelas. Vocês podem ganhar estrelas e me dar. Oi. O que foi, Cara, Rafa? escuta. Quê? Esse cara escuta Tote. Você tá ali também, tava fudido. Por quê? E Tote tá dando. Você não tá dando essa bosta, não. Meu filho, eu treinei de Rei Arthur, eu sou pro player. Me respeita que eu sou pro player. Build de Rathman, please, alguém. Tem build de Rathman lá no canal, Diego. Dá uma olhada. Esqueceu que eu sou pro player de King Arthur, Vaguinho? Esqueci. Então. Você é tipo o higiene, o higiene não, aquele cara. Oh, Wave. Nossa, o Wave. Se acha o sabor, mas é ruim. É negativo. Sou pro player de King Arthur. Caraca, os Dei caras as matou. estrelas e entro em partida, por isso não coloquei nenhum comentário. Adoro seu canal, tô voltando a jogar Smite por suas dicas. Pô, valeu, Lampinho, muito obrigado, cara. Obrigado O mesmo pelas estrelas. cara só não morreu por causa do artigo que ele usou, velho. Eu também. É tão legal. Cadê o VIP, gente? Todo mundo saiu. Não sumiu, velho. Quê? O pessoal do VIP aqui. Ah, é carnaval aí, né? Hoje é carnaval, tá todo mundo beijando. Tá todo mundo na bunda, né? Quem ia Com estar certeza, jogando e Vaguinho. bebendo, velho? Landex tá lá, Landex. Landex Bang Tarisson. Será que jogar PES e tomar uma cerveja é muito ruim? Ah, Não, só esse, ó, ó. esse. O Gustinho já. Cara, o Gustinho já tá. Esse daí. Não, eu podia pegar uma cerveja no meu irmão, só que eu não tinha certeza que minha mãe ia ficar em casa, tá ligado? Quando Eu eu nem peguei. Você tem quantos anos? Eu tenho 16. Não Não pode nem pode beber, ainda. mano. Todo Falta mundo de dois 16 anos. bebe, velho. Tá falando assim. Falta Você é todo dois mundo? anos aí. É, Você é todo tô, pô, mundo tô. lá? Não, hein? Tô, caralho. Tá Bebeu com começando. Quantos anos aí, velho? Eu não bebi. O Vago tá bebendo todo dia. Eu não bebi. O Vago só bebe porque o toba de bêbado não tem dó, né, velho? Ele bebe pra arrumar desculpa, tá ligado? Eu não bebo, Matheus. Sabe muito bem disso, porque eu não bebo. Então, matar o Kumba no leite vai ser impossível, porque a cadência do Arthur é um golpe a cada 3 anos. De 10 conto? Quê? Quer aqui É, aquele embaixo? vizinho de 10 conto. Catuaba. Catuaba, você tem que tomar catuaba, Agostinho. Você vai gostar. Selvagem. Fala, ele vai beber não, ele é de menor ainda, Não, cara. quando ele fizer 18. Ah, tá. Posso ser igual o menininho, Augusto? Daqui 2 anos ele vai beber. O menininho. Junto o cara assim. Oi? Menino, Ah, tá com Augusto. ideia torta aí. Tá aí tomar madrugada de. Sem nenhum de maior como expulsão. Pegar uma mulher bêbada, velho. O menininho tá que vocês têm esses dias mesmo. Beber cachaça com 3 anos de. Ô, jogar com isso aqui é uma anomalia, cara. Carai. Todo mundo bebendo, beijando é mais difícil. Não, mas os meninos aqui eles não precisam beijar, não. Eles estão. O Vaguinho já falou o que eles estão fazendo lá. Amanhã chega aqui o Tadson. Nossa, eu tô com a dor. Não tô conseguindo sentar. O que tá acontecendo? Não dei de cavalo esse final de semana, mentiroso.
Mentiroso. Ô, sério, o que você achou da minha gameplay, Vitor? Tá bom, tá bom. Caralho, gameplay do Bugus tá boa. O ataque básico ainda tá com a animação bugada? Não, eles arrumaram essa parada. Eu matei o cara aqui, velho, ajudei a matar o outro. Aí sim. Não se matou, não. Você... Se o seu time dá... te avisou todo dia, você dá o último tiro. Aí que não, pergunta pro Tom. Os três é assim, vocês esperam o time dele... Dá o KS mesmo. Não faz nada, ele fica cagando pelo mapa, só que gás forte ali. E ainda fala que joga bem, não faz nada de dano, tá ligado? É a ult aqui. O cara aqui, cara. Oh, que isso? What the fuck? Ah, mano, ele trollou, velho. Trollou demais, velho. Aí trollou. A animação bugou, velho. Mas deu dano, pô. Deu dano, mas eu perdi. Eu não sei onde que eu tava. Onde é que eu tô? Ele morreu. A animação bugou, velho. Fiquei tá cheio agora, caralho. What the fuck? Que coisa mais imbecil, tio. Só que na partida tu fala que o rei Atu é inútil, os caras levam pro pessoal, né? Começam... É porque eles gostam do personagem. Não sei, acho que ninguém gosta dessa merda, velho. Porra, personagem zoado. Sei cara, não. Fica, pô, pega rei Atu, eu tô banido, velho. Deixa eu preciso jogar com pele, bacaçura. Por que eles querem que pegue o rei Atu? Não tô entendendo. Também não sei, tipo, o cara solo, ele, pô, pega rei Atu pra mim aí, não pega. Pega errado pra mim. Tô aguentando esse Pumba não, hein, caras. Apertou. Pumba não perdoa, não. Tá difícil jogar contra ele. É, eu tava dando assistido, cara. Tava é testando a arma. Seria a ideia fazer um personagem voltado pro ataque básico, mas Reatu não compensa. É que mata esse cara, velho, de Reatu. Cadê uma... Bugou a animação, pega. Nossa! O bolso sai andando, tá ligado? Bugs do. Mas essa ult, a ult, né? Na verdade, ele é muito troll, velho. Porque é troll? Porque é tudo stun smash. Se você mirar primeiro, depois. Uhum. É difícil você... Agora tá mais fácil de destacar out, né? Não, no X1 é muito fácil, ué. Vai lá, Ciro. Eu não tenho nem cadência pra matar ele. Eu vou lá, eu vou morrer, tá ligado? Ele vai renascer, vai me stunar debaixo da torre lá. Vai lá, Ciro. Tô top dano, porra. Top dano de Reatu. Caralho. Já fui com 2 kills, tá ligado? Só o Demi Brandon que faz isso. Já fui tá com esse, tá ligado? Credo. Eu não consegui ver um potencial que ninguém viu no real. Ah, as partidas que o Denver não joga são as partidas estranhas, velho. Não dá pra levar em consideração. Ele fica farofando. Ele sempre vai farofando com os caras na sola. Já reparou que os caras que ele pega na sola é só que esse cara que fica trocando porrada igual um doido?
Ele não pega um cara na solo que foca o objetivo, velho. É só cara que fica dando porrada. É, o cara sente de defesa e fica trocando porrada. Ele não faz limpo. Mas ele joga só um estudo, né? Geralmente. Às vezes joga ranqueado também. Aí quando ele tá perdendo, ele perde e dá F6, né? Não, ele fecha a cara, enche de defesa e começa a xingar os caras do time. E o chat voz fica ligado, cara. Ele começa a xingar todo mundo. Passiva do Kumba salvando ele. Onde é que eu tô? Aê, caralho, 2 kills! Matei! Os caras que ele joga na solo ficam só trocando porrada. Eu não gosto de jogar na solo assim, velho. E o problema é que ele geralmente ele enfrenta guerreiro também, esses guerreiros não morrem de jeito nenhum. Quem é mais forte, Belona ou Renato? Belona, você é doido? Vou usar meditação, foda-se. Vamos furar a smoke, vamos ser MBR, velho. Que é isso? O cara tá me dando tiro dentro da smoke, velho. Que é isso que tá acontecendo aqui? Vamos furar a smoke. Vamos furar a smoke. Que é isso? Você é MBR, galera. Porque se dá um tiro, a smoke abre, tá ligado? Aqui pra montar a coisa. Sério que os meninos deram body block se eu não conseguir matar esse cara? Tomei body block, meus. Mano, esse cara atacando com essa espada, velho. Coisa mais ridícula. Ele dá um saltinho igual um imbecil, velho. Porra. Você tá ganhando, velho. Morri, ó. Tirei as costas. Eu morri agora pra ficar. É foda quando você faz tudo pra o cara perder. É o X1, Deus mais troca. Ah, mas dizem que é bom ele no X1, eu só não sei jogar com essa bosta, mas dizem que é bom. Deve ser bom contra caçador. É. Sei lá, porque ele fica girando igual um retardado do lado pro outro, o caçador fica revoltado. Mas contra Hércules é bom também. Oi? Contra Hércules ele também é bom. Hércules. Tá ficar girando, é difícil passar, velho. Girando pra um lado, girando pro outro, girando pro lado. Ai, aqui, é o único rei que não sabia usar espada, tá ligado? Por isso que segura esse espada, né? Quase não é vitória, Agostinha. Tente novamente. Você não vai jogar, não. Fazendo desafio do Wagner aqui, ó. Então acho que essa vai ser minha saideira. Tem que ver Vikings. Ah, o... Aquele... O cara que vira rei do Vikings morre, tá? Sacanagem, velho, sacanagem. Me deu a segunda temporada, velho, as ideias. Conte-me mais. LOL, velho. Aí é. Eu não deixava o bichinho.
Até ninguém sabe na internet que o Ragnar morre, né? Ué, mas pra que você tá assistindo uma coisa e já sabe, velho? Eu sei que ele morre, só. Aquela antiga esposa dele matar a esposa. Quer contar a série inteira, ó? Tá revoltado aqui, ó. Não, se você quiser. A criança vai chamar. Vai de Bangalore, ó. Estou falando, tá ligado? Estou louco total, ó. Tô pistolinha. Vai ficar dando spoiler, hein? Será que rola um devorador? Talvez pelo Life Steel, acho que eu vou fazer sim, viu? Tô fora. Sabe o que tem em minha bio? Isso mesmo, Game of Thrones. Zoado isso, você não tem cadência. Você não tem cadência pra matar o cara, velho. Não, na última temporada diminuiu bastante. Série mais zoada, você pode ver não, meu filho. Eu devia ter saído, não devia ter insistido em tentar matar, porque não tem cadência, o cara ressuscitou e me matou, velho. Caralho, seu boneco correndo é mais engraçado. Tenso. Quantos pontos de apoio? Só um só, né? Pra você matar o cara. Nada, faltou um monte ainda. Essa porra não tem cadência, velho. Demora 50 anos pra matar o cara. Esse canal, esse vídeo vai ficar lá ou você? Ah, vou colocar lá, só de zoeira. O título vai ser: Rei Arthur não presta nem no X1. Os caras vão ficar bolados, velho. E vai matar um combo ali pra. Morri pra Fênix ainda, velho. Ai, meu Deus. Tenha piedade. Tá vendo agora? Oi? Tive que divar o cara, velho. Divar loucamente lá, mas morri, né? Fazer o quê? O jogo não me dá nenhum tipo de estratégia que funcione. Se eu derrubo ele, eu não consigo matar, porque aquela porra do ataque básico dele é zoado. Fazer um baluarte. Fazer bota não. Nada presta nele, fazer o quê? Sim.
Enemy missing! Enemy missing middle! Tinhamos. Hey Arthur. Tem que modificar alguma coisa na build, botar um pouco mais de penetração, talvez. Mais? Já tem dois itens de penetração. Essa build pode estar full penetração, assim. Não vai dar dano, não, velho. Essa bosta não dá dano. Ah, de novo não. Acima dele ativou. O que eu vou fazer, velho? GG pra ele. Como é que eu vou fazer? Tem que matar ele duas vezes, né? Tipo, você matar ele. O problema é que eu tenho que matar ele antes da passiva dele ativar, entendeu? Não, uma vez pra ativar a passiva logo. E a segunda vez, você ativa uma vez a passiva, ela, a segunda vez não te ativa mais, né? Mas vai demorar, entendeu? Matar ele de Rei Arthur. O problema é esse, se demorar eu não consigo matar. Valeu pelos jogos aí, cara. Falou. Eu vou fazer o bicho, na moral, vou lá brigar com o bicho. Ele vai lá, chega lá e dá um... Ele me dá uma barrigada e mata o bicho. Se tornou o que mais odiava. Deixa eu ver se eu consigo fazer esse bicho. Nossa, nem dano pra fazer o bicho eu tenho, velho. Um guerreiro é muito razoável, né? Quê? O Ciro dá 207 de dano na sua vida. Tá fazendo quantos anos, Wagner? 20? Caralho. E no ensino médio, gente. É, no ensino médio tá só bunda, só se for. What the fuck? Caralho. Eu vou em tudo isso daí. Ah, sim, você consegue. Ah, morri, velho. Não dá pra fazer. A malha não funciona nesse caso. Talvez, né? O problema é que, tipo... Vou colocar a malha mista no lugar da Jotun. Caralho, perdeu a Fênix, velho.
Tem o que fazer, eu não consigo matar o cara. Vamos lá, vamos Passiva dessa bosta aqui, nem sei. Sei lá, ele ganha mitigação. Não, diz que ganha mitigação. Ganhou, não ganhou. Ah, ele cortou minha ult com a barriga. Ah, para com isso. Ah, voltou. Ah, de novo, velho. Ferrou. Não é foda que eu mato ele ativa passiva. E aí? E aí, cara? E aí, cara? É com... Ah, velho, o meu ia tomar o cara não virou de costas pro cara, tu não mata ele não? Não mata, a cadência dele é muito baixa. Dá tempo dele ressuscitar. É zoado isso. Eu fiz isso duas vezes com ele e não consegui matar, você acredita? Logo. Morri, velho. Muito minion de fogo. 840, 582, velho. Merda. Tentei, galera. Infelizmente não vai dar. Perdi a partida. Não mata o cara. Você derruba o cara não morre. Já era. Eu vou chorar, cara. Ah, velho, o meu YouTube aí deslogou e agora não dá pra logar. Perdi. Tô triste. Tentei, né? Derrubei ele várias vezes. Não consegui matar essa bosta dessa passiva aí dele aí. Me arrebentou. Oi? De boa, foi engraçado. Engraçado porra nenhuma, tô revoltado. Mais um motivo pra falar que esse personagem é zoado. Vai pro seu canal, né? Vale a pena você. Não. Então, aquele cara faz. Dei 30k de dano, velho. Infelizmente não rolou. X1?